Olá, amigos do nosso canal. Hoje vamos mergulhar na rica história bíblica e explorar um episódio que ilustra a luta eterna entre a verdade e a falsidade, entre a profecia autêntica e as palavras enganosas. Vamos falar sobre a história de Jeremias, um dos profetas mais importantes do Antigo Testamento, e seu confronto com o falso profeta Hananias. Acompanhe cada detalhe deste vídeo com atenção, pois cada palavra, cada ação, carrega uma lição valiosa sobre a importância de discernir a verdadeira profecia de Deus. A história de Hananias é um alerta contra as falsas promessas e um chamado para a vigilância espiritual. Não se esqueça de deixar seu like, se gostou do vídeo, e se inscrever no canal para apoiar nosso trabalho e receber mais conteúdos inspiradores e educativos. Compartilhe este vídeo com amigos e familiares para que juntos possamos crescer em sabedoria e fé. E lembre-se, ao acompanhar cada detalhe, você está se aproximando do coração da mensagem, da essência da palavra de Deus. E isso pode fazer toda a diferença em sua jornada pessoal de fé e compreensão. Vamos começar. Hananias, ao contrário de Jeremias, é lembrado na Bíblia como um falso profeta que desafiou as palavras de Jeremias, que tinha sido enviado por Deus para alertar o povo de Judá sobre os perigos iminentes. O confronto entre os dois profetas é detalhado no livro de Jeremias, no capítulo 28. Nessa ocasião, Hananias se apresentou publicamente, assegurando ao povo que o cativeiro babilônico seria curto e que o rei Joaquim, que estava então no exílio, retornaria a Jerusalém em breve. Além disso, Hananias profetizou que a coluna de bronze que o rei Nabucodonosor havia instalado no templo como um símbolo da soberania babilônica seria removida. A mensagem de Hananias era atraente para o povo, pois oferecia esperança e uma promessa de libertação rápida do jugo babilônico. No entanto, Jeremias, movido pela palavra de Deus, advertiu que Hananias estava enganando o povo e que suas profecias não eram de origem divina. Jeremias enfatizou que o cativeiro seria prolongado e que a coluna de bronze permaneceria como um lembrete do julgamento de Deus sobre o povo de Judá por suas iniquidades. A despeito das palavras de Jeremias, Hananias insistiu em sua mensagem de falsa esperança e o encontro terminou com uma troca acalorada de palavras. Jeremias, confiante na autenticidade de sua profecia, predisse que Hananias seria punido por sua desobediência e por enganar o povo com uma mensagem que não era de Deus. Infelizmente para Hananias, a profecia de Jeremias se cumpriu rapidamente. Pouco tempo depois desse encontro, Hananias foi executado por profetizar em nome de Deus falsamente. Um triste fim que serve de lembrança para a seriedade e a importância de ouvir e seguir a palavra verdadeira de Deus, conforme revelada por seus verdadeiros profetas. Esse episódio destaca a importância da verdadeira profecia e a advertência contra aqueles que se levantam para enganar o povo com falsas esperanças e promessas. Ao ouvir as palavras de Hananias, Jeremias tomou a palavra para confrontar o falso profeta. Utilizando-se da autoridade que lhe fora conferida por Deus, Jeremias advertiu o povo de que a mensagem de Hananias não procedia do Senhor. Ele enfatizou que, ao contrário do que Hananias pregava, o cativeiro babilônico não seria breve, mas se estenderia por um período prolongado. Jeremias declarou que o povo de Judá enfrentaria um exílio de 70 anos, um período considerável que serviria como castigo pelos pecados e pela desobediência do povo. Além disso, Jeremias profetizou que a coluna de bronze, um símbolo do domínio babilônico, não seria removida do templo tão cedo. Este objeto permaneceria como um lembrete constante da soberania babilônica e do julgamento de Deus sobre Judá. A insistência de Hananias em sua falsa profecia não apenas desafiava a palavra de Jeremias, mas também a autoridade de Deus, que havia enviado Jeremias com a mensagem de julgamento e arrependimento. Jeremias também predisse o destino de Hananias, alertando que, por profetizar em nome de Deus falsamente e enganar o povo com promessas vazias, Hananias sofreria as consequências de suas ações. A advertência de Jeremias ressaltava a gravidade de se levantar como profeta sem a verdadeira chamada e autorização divina, e a severidade da punição que esperava aqueles que blasfemavam contra o Senhor e enganavam seu povo. A troca de palavras entre Jeremias e Hananias, portanto,
não foi apenas um confronto entre dois profetas, mas sim um enfrentamento entre a verdade e a mentira, entre a palavra de Deus e as falsas esperanças. A história de Hananias serve como um alerta para a importância de discernir a verdadeira profecia e a necessidade de cuidado ao aceitar mensagens que trazem conforto imediato, mas que podem desviar o povo do caminho do arrependimento e da justiça. A contenda entre Jeremias e Hananias, embora não envolva uma luta física, é metaforicamente descrita como uma batalha, uma vez que representa o enfrentamento entre duas forças espirituais opostas, a verdadeira profecia e a falsa. Enquanto Jeremias é um porta-voz autêntico de Deus, enviado para advertir e converter o povo de Judá de seus maus caminhos, Hananias é um falso profeta que traz mensagens enganosas de esperança fácil e de julgamento divino iminente. A profecia de Jeremias, que anuncia um cativeiro babilônico prolongado e a permanência da coluna de bronze no templo como um sinal da soberania babilônica, é contraposta pela promessa vazia de Hananias, que afirma que o cativeiro seria breve e que o rei Joaquim retornaria a Jerusalém. A luta metafórica entre os dois profetas, portanto, simboliza a luta entre a verdade dura, mas necessária, e a ilusão confortável, mas enganosa. O desenlace dessa batalha espiritual é trágico para Hananias, que é executado por profetizar em nome de Deus de forma enganosa. Esse resultado sombrio serve de lembrança da seriedade da profecia e da responsabilidade que carrega, bem como da severidade da punição que aguarda aqueles que blasfemam contra o Senhor e enganam o seu povo com mensagens falsas. A história de Hananias é um alerta para a importância de discernir a verdadeira profecia e a necessidade de cuidado ao aceitar mensagens que trazem conforto imediato, mas que podem desviar o povo do caminho do arrependimento e da justiça. Ela também destaca a confiabilidade e a fidelidade da palavra de Deus, que apesar de às vezes desanimadora, sempre se cumpre, enquanto as palavras dos falsos profetas, embora sedutoras, nunca se concretizam. Este episódio no livro de Jeremias é poderoso na sua simplicidade, servindo como um lembrete crucial para os leitores ao longo dos séculos sobre a importância de discernir a verdadeira profecia de Deus. A história de Hananias, o falso profeta, é contraposta à de Jeremias, cuja mensagem autêntica é enviada por Deus para advertir e instruir o povo de Judá. Ao escolher acreditar em Hananias e suas promessas de um rápido retorno ao poder e à normalidade, o povo se afastou da verdadeira mensagem de arrependimento e julgamento iminente que Jeremias trouxe. A necessidade de ouvir os verdadeiros profetas é enfatizada pela severidade do destino de Hananias, que é executado por suas falsas profecias. Isso destaca não apenas a seriedade da missão dos profetas, mas também a responsabilidade do povo em discernir a verdadeira mensagem de Deus. A história de Hananias não é apenas um aviso contra os falsos profetas, mas também um chamado para que o povo esteja atento e desenvolva um senso crítico em relação às mensagens que ouve, especialmente aquelas que trazem conforto e esperança fácil, sem exigir mudança de coração ou comportamento. Ao enfatizar a importância dos verdadeiros profetas como Jeremias, a narrativa inspira confiança na palavra de Deus e encoraja o povo a seguir os caminhos de justiça e arrependimento que esses mensageiros autênticos apontam. A história de Hananias também serve como um lembrete de que, embora os falsos profetas possam momentaneamente enganar, a palavra de Deus sempre prevalece, e aqueles que procuram enganar em seu nome enfrentarão consequências severas. Por fim, este episódio é um convite para refletir sobre a nossa própria capacidade de discernir a verdade e a importância de buscar a sabedoria e o discernimento espiritual. Ele nos lembra de que, mesmo em tempos de incerteza e escuridão, devemos procurar a luz da palavra de Deus e seguir os profetas verdadeiros que nos chamam ao arrependimento e à verdadeira esperança. Obrigado por assistirem ao nosso vídeo. Sua presença é muito importante para nós. Ao compartilhar este conteúdo com outras pessoas, vocês estão espalhando sabedoria e fé, ajudando a alcançar mais corações e mentes com a mensagem poderosa da história de Jeremias e Hananias. Cada compartilhamento é um passo em direção a uma comunidade mais informada e espiritualmente forte. E não percam, na sequência, um novo vídeo que promete ser tão enriquecedor quanto este. Fiquem ligados!